vários relatos de assaltos na mão armada. Agentes solicitados em Tribeca, respondam. Bandidos, tenho que fazer algo. Já era. Surpresa! Mas fora isso, não teve nada. Encostem, agora! Bom, pelo menos não tem no celular. Que falta de educação. Reforços. Isso é o que eles chamam de crime organizado. Não chore, vou quebrar a porta. Abra o fogo! Tô chegando! Agora eu tô me seguindo. E assim termina o tour do Spider-Man por Nova York. Temos o direito de recusar serviço e abater qualquer criminoso. Tá escrito ali na placa. Mocinho, eu vou encostar esse carro agora! Tira nele! Aí, o carona só tem direito de escolher as músicas! É aqui que você desce! Uma invasão das antigas. Adoro um clássico. Nossa, todo mundo esqueceu a chave? Ele tá ferido! Ele era um bicho! Você vai pagar! Ser diferente. Isso vai doer! Você não é tão forte! Pode ser tão forte. Dica de especialista: se você não é bom de invasão, melhor não invadir nada.